Você sabia que um filósofo chinês venceu o maior debate de sua vida sem dizer uma única palavra? Era uma manhã tranquila, quando um rival chegou à casa de Lao Tzu, pronto para a batalha intelectual. Ele trouxe argumentos elaborados sobre poder e força, esperando uma discussão feroz. "Venho provar que você está errado sobre tudo", gritou o desafiador. Lao Tzu simplesmente se sentou em silêncio absoluto. O rival continuou por horas, gesticulando, debatendo sozinho, ficando cada vez mais desesperado. "Responda-me! Defenda suas ideias!", insistia. Mas Lao Tzu permanecia imóvel como uma montanha. Após horas de frustração, o homem finalmente parou, exausto e derrotado. Naquele momento de silêncio, ele compreendeu. Havia experimentado o Wu Wei, o poder da não-ação. Lao Tzu demonstrou que verdadeira força vem do alinhamento com o fluxo natural. Hoje, líderes usam esse princípio em negociações e resolução de conflitos. Às vezes, a coisa mais poderosa que você pode fazer é absolutamente nada.